Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Felipe Caetano e esse aqui é o canal Na Mala. E no vídeo de hoje eu vou dar alguns dos cenários mais incríveis da série Game of Thrones, uma das séries mais importantes da televisão mundial e que chega agora à sua última temporada. Quer saber mais como visitar esses lugares incríveis? Então vem comigo! Everything you did brought you where you are now. Where you belong. They're coming. Our enemy doesn't tire. Doesn't stop. Doesn't feel. Bom, se engana quem pensa que a série mais famosa da televisão mundial, que inclusive foi assistida por mais de 13 milhões de espectadores no mundo todo e que foi escrita pelo autor George Martin, se passou em apenas um único país. Você está muito enganado. A série foi gravada nada mais nada menos do que em vários países ao redor do mundo e países incríveis. Eu vou dar uma lista aqui apenas para você ter uma noção de quantas locações foram usadas para a gravação de Game of Thrones. Olha só: Islândia, Itália, Irlanda do Norte, Croácia e também Marrocos. Estes foram só alguns dos países. E você sabia que é possível visitar algumas das locações de Game of Thrones? Bom, se você, como eu, é fã de batalhas medievais, histórias antigas e principalmente dessa série, saiba que é possível sim fazer alguns tours especiais nestes países. Eu vou mostrar para você agora quais são alguns dos principais locais onde a série foi gravada. Na Croácia se passou um dos principais cenários da série Game of Thrones. A cidade de Dubrovnik, que fica no litoral da Croácia, foi cenário, foi locação para várias partes da série. Inclusive, o castelo de Joffrey e Cersei foi gravado lá nessa cidade. Bom, a Croácia é praticamente a locação oficial da fictícia King's Landing, a capital dos Sete Reinos, uma das cidades mais importantes da história. Tanto Dubrovnik como Split serviram de cenário para a saga, além da ilha Locrum, que na série é a cidade de Kart. Em Split foram gravadas várias cenas do Palácio Diocleciano, na Fortaleza Kills e no moinho do rio Smavinica. Dubrovnik, que fica no litoral da Croácia, é uma cidade muito visitada por turistas do mundo inteiro. Inclusive, algumas pessoas acabam menosprezando essa belíssima cidade, que é rodeada por uma muralha que leva todos os viajantes direto para o reino de Game of Thrones. É um lugar realmente imperdível e que tem que se visitar caso você seja um fã da série. Agora, se você é fã da família Stark, uma das mais poderosas casas de Game of Thrones, você com certeza vai reconhecer Winterfell na Irlanda do Norte. A Irlanda do Norte é cheia de lugares incríveis para se conhecer, principalmente florestas, penhascos, desfiladeiros, incríveis lugares que realmente transportam cada um de nós para dentro da realidade de Game of Thrones e principalmente da família Stark. Indo um pouquinho mais para o norte do mapa, a gente encontra a cidade de Belfast, a capital da Irlanda do Norte. Essa cidade também foi cenário de várias gravações de Game of Thrones. Na Irlanda do Norte também tem alguns litorais maravilhosos que também foram usados pelos diretores e produtores da saga. É o caso da praia de Downhill, localizada na costa Causeway. Possui um trecho de 11 km de areia. O local abriga inclusive ruínas e esse local foi também bastante usado como templos na série.
E você sabia que também na Itália foram gravadas cenas de Game of Thrones? Em Malta, o pequeno arquipélago localizado no mar Mediterrâneo a 93 quilômetros da Sicília, na Itália, e a mais de 280 quilômetros da Tunísia, na África, este também é um dos locais favoritos pelos diretores da série. Malta foi usada como cenário em grande parte da primeira temporada e apareceu como pano de fundo diferentes momentos do enredo. A antiga capital do país, Medina, serviu como cenário para a cidade central de Westeros. Agora, se a gente vai falar do pessoal do norte, da Batalha do Norte, da Grande Muralha, não tem como falar da Islândia, um país também maravilhoso, inóspito e que tem recebido cada vez mais turistas e exploradores ao longo de todo o ano. É claro que as grandes geleiras, os cenários tomados por neve, foram um cartão de visita e tanto para grandes cenas gravadas nessa área do mundo. Agora, você sabe onde viveu a grande vilã Cersei, o irmão dela, Jaime Lannister, e também o rei Joffrey? Eu tô falando de Marrocos. Porto Real foi praticamente toda gravada no país. E eu tenho uma dica para você. Você sabia que na maioria desses países é possível fazer tours, passeios realmente por esses locais, por essas locações de Game of Thrones? E para fazer esse tipo de viagem é muito fácil. É só você procurar uma agência de turismo e pedir para que eles mostrem para você esse tipo de roteiro especial da saga de Game of Thrones. Eu sei que na Irlanda do Norte, na Irlanda, principalmente ali na região de Dublin, na Escócia e até na Islândia, existem esses passeios e tem muita gente fazendo e com certeza uma imersão na realidade da série. Bom, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like aqui embaixo, comentar o que você achou. Se você quer saber mais sobre outras séries e filmes e os locais onde eles foram gravados, comenta aqui embaixo, tá certo? Aproveita e já se inscreve no canal se você não é inscrito, deixa aqui o seu comentário e também já ativa o sininho para continuar acompanhando os vídeos cada vez que eu lançar um vídeo novo aqui no canal, tá certo? Não esquece que o que for bom a gente leva na mala. Um grande abraço para você e até o próximo vídeo.